Você com certeza acha fofo quando os cachorrinhos inclinam a cabeça assim. Mas com certeza esse gesto não é o que você pensa. Porque eu aposto, quando você vê um doguinho fazendo assim, você acha que ele tá confuso, não tá entendendo. Mas na realidade é o contrário do que você tá pensando. E o que sugere isso é um estudo feito com 40 cachorros gênios. Gênios porque esses cachorros foram treinados para entender o nome de 30 a 100 brinquedinhos diferentes e conseguir pegar esses brinquedinhos quando o dono pede. E os estudiosos que acompanharam esses cachorros perceberam que 43% deles inclinavam a cabeça quando o dono falava o nome de um brinquedo para eles irem pegar. Enquanto cachorros normais, cachorros não gênios, só inclinavam 2% das vezes. A conclusão preliminar que os cientistas chegaram foi que existe realmente uma correlação entre inclinar a cabeça e um nível de atenção redobrada. Então, provavelmente, quando seu dog inclina a cabecinha fofinho, ele não tá confuso, ele tá assim prestando muita atenção.